motorista que está internado no hospital universitário estão indignados com a violência no trânsito. Eles pedem por mais respeito entre as motos e os automóveis no trânsito. Nos últimos dias aqui em Maringá, vários acidentes foram registrados envolvendo motociclistas. Inclusive, dois morreram. Dá só uma olhada nesse vídeo. Na Avenida Sinclair Sambate, no Contorno Sul, no Jardim São Silvestre, o motorista do Gol, ele tenta virar na rua Mário Pagani, só que ele não espera. Vira de uma vez e o motociclista Guilherme, de apenas 19 anos, acaba batendo violentamente. Ele está com essa Falcon. Após o acidente, ele foi socorrido e encaminhado para o HU, Hospital Universitário, onde está internado, inclusive passou por cirurgias. O Guilherme Marção, de 19 anos, ele é filho do Marção, que é vice-presidente de um motoclube aqui de Maringá, o Calibre 12. A nossa indignação é porque, você vê, eu, mesmo sendo vice-presidente do motoclube, sendo motociclista há mais de 30 anos, sigo todas as leis, preservo todas as leis e andamos na velocidade permitida, ajudamos com ações sociais, mesmo assim não estou livre. Eu não estou livre da irresponsabilidade. Da irresponsabilidade, da falta de atenção do trânsito, né? O trânsito tem matado filhos, tem matado pais, tem matado os avós. E nós estamos aqui. Quando não tem matado, tem deixado tudo fragilado. Está faltando responsabilidade. Em cima de cada moto, já se dizia, tem uma vida. E essa vida tem uma família. Paciência, né? Paciência. O mundo de hoje, o povo está muito estressado, sempre correndo, sempre agitado. Não só dos motoristas de carro, mas também dos motociclistas que ultimamente tá, você pode ver aí nas imagens que aparecem aí, é sempre carro invadindo a preferencial, como foi o caso do nosso amigo Guilherme Marção. E aí tem que ter conscientização, respeito um para o outro. Que negócio, gentileza no trânsito. Não custa nada, vale muito, então distribua.